Oi, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Eu estou, graças a Deus. No vídeo de hoje vai ser um pouco diferente do que eu tenho postado aí recentemente. Eu vou responder algumas perguntas de alguns dos meus inscritos que vêm perguntando tanto através dos comentários aqui na descrição dos vídeos, como também através de outros meios, né, das minhas redes sociais. Espero que vocês estejam gostando dos conteúdos, pessoal. Eu faço com maior carinho, maior amor. Tento melhorar cada dia mais para vocês, né? Porque cada gravação, cada vídeo que eu posto, cada vídeo que eu faço é mais um aprendizado que eu tô tendo. Conforme vocês veem, me acompanham aí. Eu gravo sozinha, eu edito meus vídeos sozinha e eu tento dar o meu melhor a cada vídeo para chegar até vocês na melhor qualidade possível. E hoje eu vou falar um pouco sobre mim e responder algumas perguntas de vocês. Se você aqui é novo, está vendo esse vídeo e ainda não é inscrito, vou pedir para se inscrever no meu canal, ativar o sininho das notificações para que possa me acompanhar aí nos meus momentos. E para você que já é inscrito, muito obrigado por continuar aqui. Saiba que todos vocês são importantes e essenciais no meu canal. É através de vocês que eu me incentiva a cada dia fazer mais vídeos e postar mais para vocês o meu dia a dia. Eu vou começar aqui com as perguntas, eu separei aqui no celular e vou responder algumas para vocês. Conforme vocês veem aí, o nome do meu canal é Momentos da Ede. Uma das perguntas foi perguntada aqui como é meu nome. Meu nome é Edivane, eu tenho 25 anos, sou casada já há 6 anos e meio. E teve outra pergunta aqui que foi onde você nasceu e onde mora atualmente. Pessoal, eu sou do interior da Paraíba. Eu nasci na cidade de Mari, é uma cidadezinha pequena aqui do estado da Paraíba. Só que eu apenas nasci lá. Eu me criei mesmo no sítio, que é um interior que fica entre Araçagi e Cuité de Mamanguape. Conforme eu já falei em alguns vídeos aqui, eu morava lá no sítio quando eu me casei com 19 anos. E por lá não ter um emprego fixo, que eu e meu esposo era recém-casado, e para não enfrentar tanta dificuldade, e aqui tinha algumas oportunidades de trabalho, tanto para mim como para ele, a gente resolveu vir para João Pessoa, que é onde eu moro atualmente. Outra pergunta aqui, pessoal, foi qual é a sua religião? Pessoal, eu sou cristã, eu creio em Jesus Cristo como meu salvador. Já sou convertida já há uns 8 anos, graças a Deus. Inclusive, isso leva a um tema que uma das pessoas comentaram aqui em um dos vídeos. Foi assim que eu comecei a colocar vídeos no canal. Eu não sei se a maioria de vocês viram, mas na descrição aqui do meu canal eu coloco uma passagem bíblica que eu gosto muito, que é uma das minhas passagens bíblicas preferidas, né? A gente sempre tem aquele carinho por um versículo. E essa passagem eu deixo ela aqui na descrição do meu canal. Eu vou ler aqui para vocês. Bom, a passagem fica no livro de Isaías, no capítulo 60, versículo 22, que diz: o mais pequeno virá a ser mil, e o mínimo uma nação forte. Eu, o Senhor, apressarei isso a tempo. Eu sempre guardei essa palavra no meu coração, que eu creio que possa passar o tempo que for, mas eu creio que Jesus Cristo, ele faz realizar aquilo que está em nosso coração. E uma das pessoas que comentaram aqui uma vez num vídeo meu, ela falou o seguinte: seu canal é pequeno, ele não vai crescer,
ele não vai para frente da forma que está por o seguinte motivo. Enquanto você permanecer com aquela palavra na descrição do seu canal e enquanto você deixar o nome de Jesus Cristo lá, seu canal nunca vai para frente. Retira aquilo de lá, que isso aqui não é lugar para Jesus Cristo. Quando essa pessoa falou, eu até respondi no dia sobre o que eu achava em relação àquilo. Eu falei o seguinte: se aqui não tiver espaço para Jesus Cristo, que é o dono da minha vida, também não vai ter espaço para mim. E onde eu tiver, eu vou colocar o nome dele. Se for para crescer, amém. Se não for para crescer, a gente continua. O foco é não desistir e seja o que Deus quiser, né? Porque Deus sempre tem o melhor para nós. Enfim, é isso em relação à minha religião. Deixa eu responder outra pergunta aqui. A outra pergunta, eu acredito que uma das respostas que eu falei há pouco, ela responde, que é: você mora perto de sua família? Da minha família, não. Minha mãe continua morando lá no interior, no sítio, e minhas irmãs, que eu tenho mais duas irmãs. Eu só tenho aqui meu esposo e a família dele. Qual sua comida favorita? Como boa nordestina, é cuscuz. Um bom cuscuz com ovo é minha comida favorita, com certeza. O que eu gosto de fazer nas horas vagas? Pessoal, eu gosto de passear. Ou ficar em casa mesmo. Mas eu gosto de pegar minha moto e passear. Ir pro centro, ir pra praia, ir pra algum lugar. Ou então cozinhar. Essa é uma das minhas coisas preferidas. Deixa eu ver aqui. Qual lugar você tem vontade de conhecer? Eu acredito que esse lugar que eu vou falar pra vocês, eu acredito que alguns conhecem. Talvez até alguém de lá esteja me vendo. É um lugar muito bonito. Eu acredito que muita gente tem vontade de conhecer esse lugar. Se você não tiver e se você for pesquisar, eu acredito que você vai sentir vontade de ir para lá também. É a cidade de Sorriso, fica no Mato Grosso. Meu Deus, quando eu vejo aquela beleza daquele lugar, eu fico impressionada. E eu sempre tive vontade e um sonho de ir naquele lugar. Só que aí é um porém, né? Porque eu tenho medo de andar de avião. Eu acredito que eu não teria coragem de andar naquilo. Aí existe esse obstáculo. Sem falar que eu não tenho condições, né, de ir. Mas é um sonho que eu tenho, acho muito bonito. É um dos lugares que eu conheci, com certeza visitaria com maior gosto. É um lugar paradisíaco. Lindo demais, pessoal. É muito lindo. Pesquisa aí se você tiver o acesso, até mesmo no YouTube. Você vai ver que os pontos turísticos de lá são lindos. A cidade é linda. Eu tenho sim um desejo no meu coração de visitar aquele lugar. E um sonho. Meu sonho, pessoal, hoje é... Eu não falo assim bens materiais, porque graças a Deus eu tenho o necessário, né? A gente, quando tem Deus na nossa vida, o que a gente tem, ele é necessário. Se vier mais, é bênção. Mas hoje eu me planejo, e já citei aqui em alguns vídeos também, que é voltar pro meu interior. Ah, por quê, né? Voltar pro sítio, porque é meio do mato. Pessoal, é o desejo do meu coração. É voltar para onde eu nasci, para onde eu me criei. Eu moro aqui na cidade. Tem esse movimento, né? É muito diferente mesmo. Eu fui criada naquela tranquilidade, né? A gente tinha muito trabalho, porque quem é da roça sabe que quem procura sempre tem alguma coisa para fazer. Eu, desde criança, eu criava galinha, criava bode e não parava quieta. Ia buscar água no poço, ia fazer uma coisa ali, ia pescar com mainha. Não parava. Eu sinto muita saudade daquilo tudo. Eu sei que se eu voltar, aliás, eu vou voltar e vai ser muito trabalho. Mas graças a Deus, é o que eu quero, é o meu desejo. Eu estou em planejamento já. E esse pedido já está em oração, já foi apresentado diante do Senhor. Ele conhece o que planeja meu coração. Eu tenho muitos sonhos lá para minha casa. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo,
mostrando para vocês lá a minha casinha, o meu interior, meu terreno lá, que é pequeno ainda, mas ali eu pretendo fazer muitas coisas. Eu tenho vários projetos para aquele lugar e hoje o meu sonho é voltar. Eu sei que não é o tempo, porque o tempo não é meu, o tempo é do Senhor, mas eu estou me planejando e eu creio que vai dar tudo certo. Para você que é aqui inscrito no canal, para os que vão chegar, vocês irão acompanhar esse sonho ser realizado, porque tudo é possível ao que crer e para Deus tudo é possível, né? Com certeza eu vou voltar. Outra pergunta aqui, ó. Quais os seus planos para o canal? Bom, eu também já comentei em outro vídeo aqui, acho que foi o meu primeiro vídeo, ou foi o segundo, que eu comentei falando que eu sou uma pessoa que gosto muito de passear. Aqui em João Pessoa, a gente, quando tá de folga, que é difícil a gente, eu e meu esposo, pegar dois dias, um dia, a folga no mesmo dia, né? Porque a gente trabalha com telemarketing, aí a gente trabalha por escala. Aí dificilmente a gente pega folga no mesmo dia. Mês passado a gente não pegou nenhuma folga no mesmo dia. Mas também devido à pandemia tá complicado de sair. Eu gosto muito de passear. E por onde a gente anda aqui em João Pessoa, seja praia, seja lagoa, seja o zoológico, eu quis mostrar para as pessoas que João Pessoa é cidade linda, que os lugares que a gente vai são lugares bonitos e quis e vou repassar para vocês. Semana passada, o governador aqui do estado já liberou, de forma consciente, né? Porque a pandemia ainda está aí, a liberação das praias e alguns pontos turísticos aqui da capital. Nos próximos dias eu vou fazer uma visita com todo o cuidado, né, que é necessário para o período, e vou mostrar para vocês. Eu vou gravar vídeos na praia, no Parque da Lagoa, nos pontos turísticos que eu for, eu vou lá e vou mostrar para vocês tudo, para vocês acompanharem comigo. E também o meu interior, que eu não poderia deixar faltar jamais. Lá é o foco principal. Eu fui recentemente lá também, gravei alguns vídeos de alguns locais bacanas que tem lá no interior pra gente desfrutar. Mostrei aqui através de alguns vídeos. Só que ainda tem muita coisa boa, pessoal. Tem muita coisa boa a desfrutar lá naquele lugar, aqui em João Pessoa também. E por onde eu for, eu vou mostrar pra vocês tudo de melhor que a nossa Paraíba oferece. Também tem esse projeto, né, esse meu sonho de voltar. Quero que vocês acompanhem todo o meu processo de transição, né, de voltar para lá. Eu creio que é um sonho possível e que vai ser realizado. Espero que vocês estejam comigo aqui, que os novos que vão chegar gostem, que vai vir muita coisa boa por aí. E essas foram nossas perguntas de hoje, pessoal. Espero ter respondido aí alguns dos meus inscritos que perguntaram. E eu quero deixar aqui também, pedir, aliás, que vocês deixem sugestões nos meus vídeos do que querem que eu faça para vocês aqui, tanto de receita como algum local de João Pessoa que você quer que eu mostre, que eu vou fazer o possível e o impossível para realizar o pedido de todos vocês. Interajam comigo, eu gosto muito quando vocês deixam nos comentários aquele mimo, aquela sugestão. Até crítica também, né? Para que eu possa melhorar em algo. Eu gosto muito. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui, caso tenha gostado dos conteúdos. Aqui é um espaço família, que eu mostro os meus momentos e que espero que todos gostem, tá? Que esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu agradeço a todos que ficaram até aqui. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.